Me lembrei do rio do Mirizá, de Dudu, mãe Filipa, Cancan, Jamaisé, Biaiá. Me lembrei do rio do Mirizá, de Dudu, mãe Filipa, Cancan, Jamaisé, Biaiá. Papai Leodoro, Nanã, Satataça, Papai Armino, Vovó e Nanã. Juro pra Dada, enquanto eu cantar, não vou deixar Maracanã. Juro pra Dada, enquanto eu cantar, não vou deixar Maracanã. Uebo! Me lembrei do rio do Mirizá. Vamos! Me lembrei do rio do Mirizá. Me lembrei do rio do Mirizá. Me lembrei do rio do Mirizá. Uebo! Papai adoro na taça. Papai é lindo. De São João, de São Pedro e São Marçal, viemos apresentar para os abençoar. Que esta noite, Senhor, como as demais noites, seja para nós de grande alegria e de muita paz. Que nossos brincantes se divirtam em teu louvor. Que nossos amos e músicos entoem toadas de alegria e de muito amor. Que os pandeiros, as matracas, os tamboronças te deem glória pelas mãos dos tocadores, Senhor. Ora, uma salva de palmas para o povo do Maracanã. Viva o batalhão pesado do Maracanã! O que eu estou pedindo para São João é que ele nos dê saúde, coragem, disposição, força, união e entendimento. Em qualquer terreiro que eu chego, pego o maracá e faço a terra tremer. Em qualquer terreiro que eu chego, pego o maracá e faço a terra tremer. Já formei trincheira, deixa contrário saber.
batalhão selecionado, é hora de guarnecer. Já formei trincheira, deixa contar e saber. Batalhão selecionado, é hora de guarnecer. Sempre gostei de boi. Quando menino, adolescente, jovem. Mas sempre cantava, minhas toadinhas, tomando minhas pingas com meus amigos. Mas chegou um determinado tempo que eu senti falta de mim. Tanto que eu não fui convidado. No ano que eu entrei, eu não fui convidado. Eu me ofereci um ano antes. E no ano seguinte, já em 75, eu continuei, né? Continuei. E a proporção que eu ia achando que já estava bom, que eu já tinha dado minha colaboração, agora estava na hora de eu largar, eu estava me sentindo assim chamado. Como se alguém dissesse, olha, não larga não. E me comprometendo mais, eu vou fazer mais isso, mais isso, mais isso, mais isso. Até que eu entendi que eu não estava entrando pela minha própria conta, eu estava sendo chamado por alguém. E esse alguém, claro, que foi São João. Né? Você vai tomar conta desse boi. Lá vai estrela do Nordeste, touro respeitado que você já viu. Lá vai estrela do Nordeste, touro respeitado que você já viu. Não deixo tu passar, jogando terra pro ar. O mais querido de todo o Brasil, ele se balança quando escuta o guriatã cantar. Lá vai touro do Maracanã. Ele se balança quando escuta o guriatã cantar. Lá vai touro do Maracanã. Thank you.
chama as toadas de cativeiro, né? As toadas que são tradicionais, que têm que ser cantadas no boi. Se não tiver outra, mas pelo menos essas, né? O Arnicê Lavar chegou, o urro, a despedida. As outras toadas que tradicionalmente a gente se inspira e canta, pelo menos eu, passo um ano sem cantar para a lua, a estrela do Oriente e para a natureza, enfim. Quando a pessoa ela já nasce de raiz, como quem diz, quem é filho de peixe, peixe não é. Lava a trincheira brasileira, sempre foi firme, é considerada a primeira. Lava a trincheira brasileira, sempre foi firme, é considerada a primeira. Derrubou o contrário, deu rasteiro, é despeitado. Abalou moça bonita e coração apaixonado. Derrubou o contrário, deu rasteiro, é despeitado. Abalou moça bonita e coração apaixonado. Eu vou! O maracá é o instrumento do cantador. Então, para ele, dá o sinal, como que se fosse o maestro, né? Que dá o sinal, ele pega uma varinha e dá aquele sinal para a orquestra entrar, né? Então, no Urubunga Meu Boi, o cantador, o instrumento dele é o maracá. Quando ele canta a toada, a primeira coisa que ele faz para entregar para o batalhão entrar, é sacudir o maracá. Então, ele é a parte assim, que rege, né? Bem, agora vem ou as matracas podem entrar logo ou as onças. Mas o que é certo é as onças. E elas é que dão o controle, a harmonia, o tempero da tupiada. Pode ter 100 pandeiros batendo, mas se não tiver a onça, fica aquela coisa assim, seca, né? A hora que as onças entram, aí dá aquela gostosura, aquele tempero. Então tá aí. A função da onça é dar esse apoio aos pandeiros e à trupiada no contexto. Agora, as matracas, elas formam como se fosse um recheio. Elas são responsáveis pelo recheio da trupiada. Aí os pandeiros, o pandeiro é o cara que dá o peso, o murro, a gostosura que você dá vontade de ficar doido naquela hora, né? Quando ouve os pandeiros, tá todo mundo, só escuta só a trupiada, é a onça. Você já prestou atenção como o pessoal lá da indumentária fica todo mundo assim, esperando a entrada dos pandeiros. Cadê? Como eu quero dançar aí. A hora que entra os pandeiros, aí a coisa pega, né? Aí fica bonito mesmo. Cheguei com meu batalhão de ouro, vim trazer prazer de São João. Cheguei com meu batalhão de ouro, vim trazer prazer de São João. Eu ainda estou firme, meu povo faz tremer o chão. Com pandeiro, matraca, maraca de prata na mão. Eu ainda estou firme, meu povo faz tremer o chão. Com pandeiro, matraca, maraca de prata na mão. Eu ainda estou firme.
padroeiro de São João. Cheguei com meu batalhão. Brincadeira, prazer de São João. Eu ainda estou firme, meu povo faz tremer o chão. Com bandeiro, mataca, batalha de prata. Eu ainda estou firme, meu povo faz tremer o chão. Com bandeiro, mataca, batalha de prata na mão. Uou! Meu instrumento era pandeiro, batia pandeiro mesmo direto e botava uma garrafa de cachaça aqui assim no bolso. Se todo mundo toma consciência assim, cada um que vai pegando o pandeiro, vai chegando, vai batendo diferente, aí fica bonito. Com poucos pandeiros você faz uma tropeada muito bonita. É uma taca se bater todo mundo, tá, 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 fica feio também. Então tem que bater uma. Tá, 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 outra já faz. Tá, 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 tá. Aí dá aquele que eu né? Batia e ainda bato bem. Agora eu não posso mais bater, porque quem toca o sino não acompanha a posição. É sim, batalhão de ouro, não tenho culpa do teu não ter valor. É sim, batalhão de ouro, não tenho culpa do teu não ter valor. Não enterrado, eu sou pesado, tu ainda não aprovou. Não enterrado, eu sou pesado, tu ainda não aprovou. Ei, quer que seja a raça, a classe, né, se reúne e aquilo tudo que acontece, qualquer coisa, preconceito ou qualquer coisa, aquilo, na hora que se reúne para brincar boi para São João, não existe nenhuma diferença de nada, todo mundo é igual ali. Eu sou lavrador, trabalho com roça, eu planto, eu roço, eu capino. Eu trabalho na Secretaria de Estado da Cultura. Eu sou motorista. Eu sou aposentado. Eletricidade. Eu sou babá de uma menina de 5 meses. Minha profissão é carpinteiro. Eu não sei passar sem um peça de mato para mim trabalhar. Eu costuro. Estudante e trabalho também em artesanato. Nós somos revendedores de pescado. Eu sou metalúrgico. Manicure. Eu sou servente. Trabalho em roça. Eu sou pedagoga, né? Trabalho em panificadora. Trabalhar na lavoura, roça. Sempre fui um homem rural, sempre trabalhei nos matos. E hoje eu sou um pouco de cada coisa. Sou um pouco de artista, um pouco de lavrador. É, veleiro grande, cuidado com a pedra de Itaculumi. É, veleiro grande, cuidado com a pedra de Itaculumi. Touro negro anda sobre a maresia. Banzeiro grande, eu sempre canto pra ti. Morro branco de areia na praia do Carimã. De lá avistei a sereia na Bahia.
de Cumã. Foram pra Pulha Areia, na praia do Carimã. E lá avistei a sereia, na Bahia de Cumã. Uelo! Ué! Que eu mais gosto? Veleiro grande. Todas eu gosto. Eu gosto de ser. Muito difícil essa pergunta. Qual é a toada que tu quer? Me explica. Toada bonita, essa despedida de compadre Humberto que ele cantou agora. Eu tenho várias. É sim, batalhão de ouro, essa é rebenta. Adeus, morena bela, eu volto sim. A toada da lua e a toada das mães. Aí não dá, porque todas as toadas eu gosto. Maracanã querido, não vou te deixar. Maracanã sempre foi Maracanã. Tem hora que eu tiro pra cantar lá em casa, as crianças riem. Ih, o que seria de garra quem canta, seus mal espanta. Indiscutivelmente é Maranhão, meu tesouro, meu torrão. Maranhão, meu tesouro, meu torrão. Maranhão, meu tesouro, meu torrão. Maranhão, meu tesouro. Maranhão, meu tesouro, meu torrão. Maranhão, meu tesouro, meu torrão é uma toada que marcou. É aquela... meu torrão. É a apurada, gostosa, saborosa. Maranhão, meu tesouro, meu torrão, aonde se chega que não canta, boi do Maracanã não brincou. Maranhão, meu tesouro, meu torrão, fiz esta toada pra ti, Maranhão. Maranhão, meu tesouro, meu torrão, fiz esta toada pra ti, Maranhão. Terra do babaçu que a natureza cultiva, esta palmeira nativa que me dá inspiração. Na praia dos lençóis tem um touro encantado e o reinado do rei Sebastião. Sereia canta na crua na Mato Guriatã, terra da pirunga doce, e tem a gostosa pitombantã. E todo ano a grande festa da Jussara, no mês de outubro no Maracanã. No mês de junho tem o Bumba Meu Boi, que é festejado em louvor
a São João. O amo canta e balança o maracá. A matraque pandeiro é que faz tremer o chão. Esta herança foi deixada por nossos avós, hoje cultivada por nós, pra compor tua história, Maranhão. Esta herança foi deixada por nossos avós, hoje cultivada por nós, pra compor tua história, Maranhão. Hello! Vamos! Nós temos 45 índias, né? Temos 5 negros chiques, porque tem os mirins, né? Temos 110 roupas de rajados, que é fita, né? Agora, o batalhão de pandeiro, de matraca, de onça, acho que dá em torno de 1.500 pessoas, mais ou menos. Nós temos para cada parte de indumentária, nós temos uma pessoa responsável. Temos a roupa de pena, que é a Jandira, que cuida. Eu faço a roupa e cuido deles, por onde o boi vai. Eu entrego as roupas de cada um, que são numeradas, e o cuidar é assim. Eles vão todos em um caminhão, que é aquele caminhão de Vitor, né? 24 anos, é a idade que tem esse carro. Eu comprei ele em dezembro de 81, quando foi no ano seguinte, em junho de 82, ele já estava no boi, né? E de lá para cá, esse tempão todinho. Caminhão de Vitor, não pode, não, o boi não tá bom, ele tem que estar olhando o caminhão, eles querem estar. Vão todos ali. Então, o cuidar é ter cuidado assim, a hora que chegar, que o Beto vai guarnecer, eu estar naquele incentivo com eles, vão embora se arrumar, tá na hora, tá na hora. E prestar atenção também para que na hora de uma apresentação, não esteja todo mundo unido. E se precisa de água, eu vou pegar água, eu dou. Brincar para mim é aquele espaço que a gente dá, aquele crivamento de pena que a gente faz. Aí, para mim, é que é esse que é o bonito. É quando a pessoa não está nem naquele valsadozinho assim e nem pulando. É um crivadozinho que a gente vai fazendo assim. Tem gente que diz assim, rapaz, como é que tu faz isso aí? Parece que tu não vai pisando no chão. Mas eu vou pisando mesmo. É a maneira de eu fazer. É uma roupa dessa, se não der 10 quilos, mas está arriscando. No caso aqui, faz a primeira apresentação, elas estão sequinhas ali. Vai, quando chega de uma segunda, de uma terceira apresentação, elas já estão mais pesadas, por causa do sereno, elas vão ficando úmidas, aí pesa mais. E pesada fica se pegar uma chuvinha. Mas nem com isso eles recusam. Molhada mesmo, eles vestem, fazem o mesmo traçado, o mesmo rolado, e sem demora elas estão enxutas. A gente vem brincando, mas depois de umas 3 toadas aí é que a gente sente a vontade. Aí a gente já pede que não pare.
Diz assim, tu vai que continua, canta logo, senhor. Canta logo, bota logo aí que a gente já quer brincar. Aí vem os de fita, que é rajados, né? A Elisângela hoje é a pessoa credenciada para isso. A minha função é cuidar deles, é arrumar roupa, é ver por onde ele está, é ver a merenda deles. Porque tem muitas senhoras também, né? Então a gente tem que dar uma atenção. Tem senhoras e tem crianças, então a gente tem que dar uma atenção para todas as duas partes, né? Desde 73, trabalho sempre junto com o Humberto. Costurando as roupas do rajado, que é a de fita. E, por último, a roupa das índias. Mas é trabalhoso. A gente passa um dia todinho numa roupa. Uma senhora chamada Terezinha, que mora em Cururupu. Ela borda o couro do nosso boi. Eu começo em março. Tem vezes que eu começo em abril. Aí eu vou até no dia 22 de junho. Eu fico tão feliz quando eles me dizem assim, eu gostei. Ou eu fico muito feliz. Não é só eu, como as minhas companheiras que trabalham comigo. O custo maior é indumentária, transporte e comida. 40 e tantos que eu comecei a vir para a cozinha. Aí pronto, até hoje estou. Eu acho que eu tinha 2 anos quando ela começou a cozinhar. A comida não gera em torno só de algumas pessoas, gera em torno do batalhão. No primeiro dia da morte do boi, eu preparei 1.200 pratos de comida. São João, 4, 5 fardos de arroz. A morte do boi, 3 de feijão, 11 quartos de boi, 30 quilos de arroz. Isso aí é um fardo. 30 quilos de feijão é um fardo. Muita comida. É 400 e tantos quilos de carne, é 500, já teve ocasião até de 600 quilos. Tempero é de 10 quilos de tomate, 10 de cebola, 10 de pimentão. Na hora que eu saía da cozinha, correndo para casa para banhar, para tu pagar que boi. Olha, o café. Café tá ali no bule. O bule é esse aqui, ó. E povão mesmo. São 3 baldes desse aqui de café. Nosso forte é o pau na mão, que é a matraca, mesmo que fala, né? A matraca. Quem foi então que disse que matraca não é pau? Não é 2 pau que a gente bate no outro? Isso, senhora. Não é? Tudo tem que ser muito para esse batalhão. Batalhão que eu falo no contexto que é a quantidade de povo que a gente tem de 14 carros. Né? Nós temos essa quantidade de ônibus que roda no período do boi. Nós amanhece aqui, tem em São João, a gente dorme. Para poder eles chegarem da apresentação da cidade. E o comer já está pronto para todo mundo ir já almoçado, né? Para banhar e descansar para voltar de novo. Contrário, tua profecia sempre falha. Por mim tu não ganha medalha. Ser contra mim leva a pior. Vontade e realidade engana a gente. São duas coisas diferentes. Se tu és bom, Deus é melhor. Contrário, tua profecia sempre falha. Por mim tu não ganha medalha. Ser contra mim leva a pior. Vontade e realidade engana a gente. São duas coisas diferentes. Se tu és bom, Deus é melhor. Só vou morrer depois de 2040, pisando firme neste chão, cantando boi pra São João. Só vou morrer depois de 2040, pisando firme neste chão, cantando boi pra São João. Thank you.
sua profecia sempre falha. Por mim, não ganha medalha. Pergunta a mim, leva a pior. Vontade e realidade engana a gente. São duas coisas diferentes. Se tu és bom, Deus é melhor. Tudo isso vem daqui, ó, do sangue, tá na veia. Interessante, né? Como isso vem de avô para avô, de bisavô para neto, até chegar na gente. Ô lua, a tua beleza me faz lembrar o tempo bom que se foi. Teu brilho, quando vem surgindo, vai transluzindo o couro do nosso boi. Clareia o terreiro, clareia, aonde o meu batalhão vadeia. Clareia o terreiro, clareia, aonde o meu batalhão vadeia. Lembrar o tempo bom que se foi. Eu brilho quando vem surgindo, vai traduzir o couro do nosso luz. Clareio o terreiro, clareia, aonde o meu batalhão vazio. Clareio o terreiro, clareia, aonde existe uma ligação do boi com a encantaria. E eu, desde quando comecei a cantar boi, eu sempre me inspirei muito assim, nessas coisas da natureza, onde as toadas que eu faço têm muito a ver com as coisas da encantaria, né? Salve os terreiros, eu avistei no meio do mar, enfim, né? Acordei de madrugada, fui apreciar a estrela d'alva, eu avistei no meio do mar, no rolo d'água, uma coisa linda que eu não posso revelar. E a coisa também que a gente deixou de fazer cada vez que você vem no mar, a hora que você pisa bem aqui, você pede licença. Tem um chefe aqui, né? É o Ogum Beramá. Não tem Ogum Beramá? Então, eu cantei também assim. Na praia linda, fui passear, pede licença pro rei Ogum Beramá. Salve a estrela d'alva, a estrela Maria, tem coisas que a gente não pode dizer em cantoria. Viu? Então tem tudo isso. E a hora que a gente chega assim, a gente se sente, parece que lá de dentro também, dá vontade de ir para lá. A toada do Banzeiro Grande não diz isso?
a vontade de ir pra lá? De cima do morro de areia, aqui o morro de areia. Eu avistei no meio do mar, banzeiro grande, quebrando na coa, eu vi uma canoa, me deu vontade de ir pra lá. Me deu vontade de ir pra lá e ficar mesmo lá, né? Morando lá. De cima do morro de areia, eu avistei no meio do mar. De cima do morro de areia, eu avistei no meio do mar, banzeiro grande, quebrando na coa, eu vi uma canoa, me deu vontade de ir pra lá. Banzeiro grande, quebrando na coa, eu vi uma canoa, me deu vontade de ir pra lá. Para me fazer a toada dos reis na encantaria, e fui procurando, aí me deram tanto o nome de tanto dos reis, que eu disse que os reis que eu não falei em verso, tá aqui, né? Mas, o rei dos índios e o rei Sebastião. Salve o rei dos índios, salve o rei Sebastião. Salve os terreiros que o pai Oxalá mandou, Turquia, a casa das minas e a casa de Nagô. Salve os terreiros que o pai Oxalá mandou, Turquia, a casa das minas e a casa de Nagô. Viva Deus, viva as rainhas e os reis na encantaria, rei Bader, rei Viriquite, o rei da Alexandria, rei Guajá, rei Surupira, rei Dom Luiz, rei Dom João, rei dos feiticeiros, dos Exus e Lirião, rei Axóssi, rei Xangô, rei Camundá, rei Chapanã, e Barão, rei de Guaré, protejam o boi do Maracanã, rei da bandeira, o rei da Marizia, rei de Itabaiana, salve o rei da Bahia. E os reis que eu não falei em verso, falo no meu coração. Salve o rei dos índios, salve o rei Sebastião. E os reis que eu não falei em verso, falo no meu coração. Salve o rei dos índios, salve o rei Sebastião. Uou! Rei da bandeira, o rei da Marizia, rei da Maranhão, salve o rei da...
falando, porque a casa das minas é a casa de Nadu. Salve os terreiros, meu pai, Oxalá mandou, porque a casa das minas é a casa de Nadu. Viva Deus, viva Caí. A gente sente a influência deles, né? Participação na brincadeira, a força que eles dão. Às vezes, quando a gente está assim meio, vou parar com isso, não sei o quê, aí eles vêm e dão aqueles impulsos. Eu, pelo menos, não ouço ninguém dizer nada, nem vejo ninguém dizer nada. Eu sinto influência espiritual, aquela coisa vem e toca, né? Quando se canta, que se fala em astros, em cantaria, em antepassados, na realidade isso é uma coisa que nos envolve, que está conosco, estão ao nosso lado, estão nos orientando. Então a gente sente, na realidade, que tudo isso existe, tudo isso é vivo, tudo isso nos dá força. Todas essas coisas que nós falamos, que nós cantamos, parece mito, mas não são mitos, são coisas que existem. O meu nome é João da Mata. Eu sou caçador da Jurema, não nego meu natural. Estou brincando aqui não só por hoje, todo ano. Fui convidado pelo rei da Maresia para no reinado da encantaria passear. Fui convidado pelo rei da Maresia pra no reinado da encantaria passear. Menina da ponta da areia, vou navegar mais longe só pra te ouvir cantar. Menina da ponta da areia, vou navegar mais longe só pra te ouvir cantar. Eu vou. Os antepassados me falaram, as toadas vêm do vento. Uma moça bonita sentada na pedra eu vi, de Itaculumim. Uma moça bonita sentada na pedra eu vi, de Itaculumim.
veleiro grande navegando sobre as ondas. E a sereia cantava assim: pra vencer Maracanã tem que vencer primeiro a mim. Veleiro grande navegando sobre as ondas. E a sereia cantava assim: pra vencer Maracanã tem que vencer primeiro a mim. É bom! Uma moça bonita sentada na pedra. Uma família, né? Aqui nunca houve essa história de gente brigando, a gente sempre foi unido. Os meus avós brincavam boi aqui no Maracanã, né? Faziam parte da brincadeira. Enfim, a minha família, os meus tios, tudinho, a minha mãe também participava da brincadeira. Os meus filhos também gostam, inclusive o meu neto, aquele um caboclo de pena, o Mirim, tem, é meu neto, tudinho. E tá nessa família, tá nessa integração. Você vê a minha filhinha caçula. Ela hoje já é a índia do boi, porque ela que quer. Eu quero ir pro boi. Se ela não tá vestida de índia, ela tá batendo matraca. Você vê a minha mãe também, participa, é uma das matraqueiras famosas desse boi. E também acho que une muita família, né? E até porque, eu sempre digo rapaz, curiosamente, pelo fato de eu ser boeiro, acabei com uma boeira. Ela foi uma das primeiras índias do boi. É esse aqui, é o Aloysio Filho. E não pretendo largar a fita, não. Todo tempo é na fita. Isso aqui é o Anderson, não? Eu comecei em 98, cheguei de São João lá. E até hoje eu brinco na burra, eu gosto de brincar com ela. Botei até o nome dela bonito, Três Contigo. Minha irmã já brincava aqui. Aí mamãe tinha que me trazer, ela tinha que me trazer. Agora pequenininha, aí acabou entrando também. Aí eu entrei até hoje, aqui era todo mundo. Minha mãe era matraqueira, minha irmã índia também. 20 anos que eu estou no Maracanã. Só de vaqueiro eu já estou 6 anos. Hoje, nós somos uma família como desboeira, né? Não largo Maracanã por nada. Seu Humberto Imatola disse que quem deixa Maracanã não deixa ser feliz. Então vou largar esse feliz nunca. Puxa o tambor onça. Uma filha que eu tenho que é casada, bate matraca. Essa que estava aqui comigo agora é neta, bate matraca. É assim. Na nossa família todo mundo é boeiro. Quem canta, canta, quem bate pandeiro, bate, quem bate matraca, bate, quem toca tambor onça, outros tomam conta da fogueira, outros estão auxiliando na cozinha, outros estão tomando conta de roupa de pena, de roupa de fita. Então todo mundo está integrado no batalhão, é uma família. Um bocado de neta, tudo no boi. Filho, só tenho dois, é Humberto Filho e Maria Domília, que acompanha todo tempo. Ela vai, aí já vai a menina. As netas. Eu brinco dentro de molequezinho. Botei aquele meninozinho pequeno, para quando eu não puder mais ele ficar brincando e eu ficar olhando para ele. Manha. É, ficar olhando para ele. É, minha mãe brinca de caboclo de fita. Todo mundo lá em casa gosta. Meu pai era que era cobria antigamente os pandeiros aqui. Tem criancinha hoje em dia, você precisa olhar no boi de Maracanã, deixa a maninha, a mãe já faz uma matraquinha para ela, uma roupinha. Quando chega a certa idade, ela já está ligada mesmo no boi de Maracanã. Essa quantidade de filhos que eu tenho, são bem poucos que não faz parte do boi, que não brinca. Pouquíssimo. Ah, os 19 brincam. Os 3 não brincam, são evangélicos. Mas os 19 todos gostam. Gilberto, ele é meu filho de criação, meu compadre de alma e meu primo, legítimo. Nós queremos bem igual filho. E ele, então, graças a Deus, me atende como mãe. Tem aqui, tem pai, tem tio, tem mãe, eles tomam conta das crianças. Quanto mais tiver criança no boi, pra gente é melhor, porque é o futuro da mãe essas crianças, olha. Salve os astros, salve a serra, Jamburana e a passarada.
preludiando seu canto no romper da madrugada. Salve os astros, salve a serra de Amburana e a passarada, preludiando seu canto no romper da madrugada. As crianças que me faz inspirar, salve o morro de areia onde passeia meu guará. E a linda aldeia do índio Tupinambá. As crianças que me faz inspirar, salve o morro de areia onde passeia meu guará. E a linda aldeia do índio Tupinambá. Pra mim, uma inspiração. Ei, rainha da mata, palmeira do babaçu. Ei, rainha da mata, palmeira do babaçu. Em tuas folhas o guriatã cantar, o vento norte tuas folhas balançar. Salve o povo da mata e a aldeia de Tupinambá. A força da natureza é que nos inspira a fazer essas toadas. Eu comecei no Bumba Boi como caboclo de fita durante 7 anos. Aí durante esse tempo eu vim apresentando, vim batendo pandeiro, matraca, mas sempre com aquele entusiasmo de concretizar e mostrar toda essa beleza que nós temos ao Brasil inteiro. Não vai acabar batalhão de ouro, quem pensou assim é despeitado com meu touro. Não vai acabar batalhão de ouro, quem pensou assim é despeitado com meu touro. Não penso que quer, vocês têm que entrar no clima. Pode vir quem vier, Maracanã passa por cima. Não penso que quer, vocês têm que entrar no treino. Pode vir quem vier, Maracanã passa por cima. Com 11 anos eu comecei a brincar de fita no boi. Só que o papai ainda não queria pra me... Eu era muito pequeno, né, pra não perder sono, essas coisas. Aí eu chorava muito até, eu subia num caminhão, ele me descia de outro. Em 2000, eu comecei a cantar boi no Maracanã. A partir desse momento, e até hoje eu não atuo ainda cantando, e pra me largar só quando Deus quiser, né. Sou mais situado em fazer toada de inspiração nisso, pra estrela, pra lua, pra Jesus, tá? Aí minha inspiração, meu dom vem através disso, através de uma... e reluzir através dessas coisas. Desde criança eu sempre tive meu pai como espelho, como um modelo do que eu queria ser. O professor é ele. Quando a minha voz
se espalha no tempo, penetra e habita no teu coração. Eu não tenho culpa, isto é coisa do vento, que leva pra ti o som da minha canção. E o que eu ganho em troca, só você pode falar. Se esta cheia de amor, então tem amor pra dar. E o que eu ganho em troca, só você pode falar. Se esta cheia de amor, então tem amor pra dar. É amor! Comecei a cantar desde criança, com a idade mais ou menos de 9 anos. Cantei em boi de jardim, onde eu estudava, depois fui crescendo, aí criei um batalhão mirim para mim, aí fui chegando à adolescência, aí foi o tempo que comecei a participar do boi de Maracanã. Estou aqui para somar, junto com os meus irmãos, junto com meu pai, e darmos continuidade, equilíbrio cada vez mais para o nosso boi. A gente se inspira na natureza, a gente se inspira nas pessoas, a gente se inspira na cidade, no mar, no sol, na lua. É muito forte a influência indígena no meu boi, da ilha, boi do Morro de Matraca. O caso do bailado, da indumentária, aquilo é realmente indígena. Por onde a gente tem assistido aí de Maranhão afora, naquelas danças tradicionais deles aparece esse bailado, né? Tanto das índias como dos índios, aquela coisa de, né? O Paguaçu é São Luís presente, tinha 27 aldeias, hoje em alguns povoados moram os seus descendentes. Inha uma tá em tenda mojó, Cumbique, o Arapirã, Jussatuba, Iguaí, Tajipuru, Araçagi, Miritiua, Turu e Maracanã, Arapapa e Mapaura, Itapicuraíba, Tibiri, Mocajutuba, Itapere, Pinandiba, Parnauaçu e Maioba, Pindaí, Ubatuba e Vinhais, Panacoatira e Igaraú. As aldeias da ilha foram dos Tupinambás. Juniparã era uma aldeia, lugar dos índios chamada hoje pelo povão. Japiaçu foi o seu Morubixaba e de todas as aldeias da ilha do Maranhão. A gente gosta tanto mesmo, que às vezes o dia que a gente não vem na brincadeira, eu não me sinto assim bem, a gente fica assim, com um sentido mais na brincadeira do que propriamente na gente mesmo. Isso aí é uma verdade. Pra mim no boi também, só se eu estiver muito doente, ou se eu estiver em cama, eu não pretendo largar tão cedo, só quando Deus me levar mesmo. Eu adoro, eu admiro, eu não aceito ninguém falar mal do boi. Até quando tu ia com vida, tiver força nos braços, nas pernas, tu... Gosto muito de bater pandeiro. Gosto mesmo, e quanto mais eu faço, mais vontade eu tenho. Prefiro mesmo vir, porque se não vir, é uma noite perdida. Eu não durmo, não consigo dormir, é melhor mesmo vir pro boi. Enquanto vida eu tiver, e São João querer, eu fico com eles aqui até durante a minha vida. Gosto muito, quando eu não vou, eu fico assim, doente. Sou apaixonada pelo boi de Maracanã. Eu gosto muito, eu sou fanático demais com a brincadeira. Eu gosto, e só vou deixar essa profissão quando eu morrer. Nunca larguei a boi, eu continuo nela e não vou largar tão cedo. É uma realização que Deus me deu e gosto de prazer. Adoro demais. Quando eu não venho, não fico satisfeita, não. Quero estar. Não tem promessa. Isso é gosto, isso é vontade. É tudo que eu tenho. É brincar. Vaqueiro, meu vaqueiro, em toda parte tem Judas traiçoeiro. Vaqueiro, meu vaqueiro, em toda parte tem Judas traiçoeiro. Não dorme muito, toma cuidado, que a falsidade não tem perna, mas anda pra todo lado. Não dorme muito, toma cuidado, que a falsidade não tem perna, mas anda pra todo lado. Uhul!
aquilo é uma sensação, uma alegria na hora que a gente está fazendo. Ainda mais quando a gente olha para o outro e vê muita gente, para a gente é... Aí se sobe, é, né? Tudo, é. Tu mandou parar meu boi aqui por quê, Nego Chico? É porque eu quero saber que brincadeira é essa aqui no meu estabelecimento. Rapaz, tu respeita que isso aqui é meu? E aqui sou eu com meu boi que tô brincando aqui. E meu batalhão, o que é que tu quer? Eu quero saber o que brincadeira é essa. É brincadeira de buma, meu boi, que eu tô brincando com meu batalhão. Tu queres o quê, Nego Chico? Eu quero ver esse boi, senhor. O boi? Tá aqui o boi. E o que é que tu quer com o boi? Eu quero é comprar. Ei, pessoal! Esse indivíduo aqui, esse larápio, quer comprar o nosso boi. É pra vender? Não! Não vende, não empresta, não faz nada, Nego Chico. Então isso aqui não continua. O que, rapaz? Vaqueiro, meu vaqueiro, em toda parte te ajuda a trazer. Vaqueiro! O alto consiste na história do boi em si. O Nego Chico, na hora que o boi está brincando, ele vai lá e manda parar a brincadeira, que aquilo ali é dele, né? Nada de ninguém. Sabe o cara que vai procurar confusão? Ele faz isso. Eu quero acabar com isso aqui. O que é isso? É meu boi. O que é que tu quer? É o que tu quer com esse boi? Eu quero comprar. Mas o sentido para mim, o objetivo maior dele é acabar com aquilo, tirar o boi dali. Aquele boi, ele não deve continuar ali. Depois que ele leva o boi, né, ele procura lá a maneira dele, hipnotiza os vaqueiros, todo mundo, e o boi leva o boi, de formas que ninguém percebe quando ele leva. Ei, vaqueiro! Ô, meu amor. Onde está nosso boi que eu não sei onde foi, vaqueiro? Nosso boi estava no terreiro e de repente desapareceu. Chama o segundo vaqueiro. Ei, segundo vaqueiro! Ô, segundo vaqueiro, onde está nosso boi que desapareceu, segundo vaqueiro? Nosso boi desapareceu, eu não posso reclamar. Só o primeiro rapaz. Ei, rapaz! Ô, rapaz, cadê nosso boi, rapaz, que eu não sei onde foi? Não, meu, é o seguinte, eu estava tão distraído. Quando escutei uma voz de uma retreta procurando gado para comprar. De repente desapareceu, não sei para onde foi. Mas aí surgiu uma voz. Quem pode ter roubado nosso boi é o Nego Chico com a cadeia dele. Tu sabe onde ele mora, rapaz? É o caminho. O caminho é por aqui. Vou cantando e vou chorando, foi meu amo que mandou. Vou cantando e vou chorando, foi meu amo que mandou. Eu vou vender meu Chico pra pagar o touro que ele roubou. Nós trouxemos notícia que você roubou essa quadrilha. Pedro? Ah, senhor. Eu lá não vou, você diga pra que eu amo, que eu lá não vou. Eu tenho uma espingarda velha que pesa 1.500 que tá. A resposta que eu tenho pra ele e pra ti é essa. Taratatapi. Eu sou é do bom. Eu já disse, eu me amo. Eu Chico me atirou. Eu me peguei no dia do treino, que mala deixou na minha cor.
que o Nego Chico mandou dizer, rapaz? O Nego Chico mandou dizer que ele não vem aqui, nunca é ladrão, nunca roubou. Tem uma espingarda velha que pega 5 mil que está. Ele dá um tiro meu homem para azar. Para ele vir aqui, talvez o caboclo Rian vou buscar ele lá. E aí, caboclo Rian? Pra que te tem, caboclo? Pra sua defesa, meu homem. Vamos buscar o Nego Chico amarrado que eu quero dar aqui uma pisada naquele safado. Minha mãe, se eu vou daqui confessado, sacramentado. Eu vou entrar na guerra, não quero ser derrubado. Caboclo guerreiro, vem te confessar. Caboclo guerreiro, vem te confessar. No meio do terreiro, vou te batizar. No meio do terreiro, vou te batizar. Caboclo guerreiro, vem te confessar. Caboclo guerreiro, vem te confessar. No meio do terreiro, vou te batizar. No meio do terreiro, vou te batizar. Pronto, caboclo. Tá batizado, preparado, vai pra guerra e traz aqui aquele safado. Somos caboclos guerreiros, já estamos preparados. Vamos prender Nego Chico e trazer ele amarrado. Somos caboclos guerreiros, já estamos preparados. Vamos prender Nego Chico e trazer ele amarrado. Reboi! Vai, caboclo! Chamo duro, duro, mole, mole, morador das Alagoas. Eu pulo aqui, pulo acolá, eu não encontro coisa boa. E tu tá preso, Nego Chico, da tua área. Os caboclos me prenderam. Foi com a muita da razão. Eu era um corpo sozinho, eles eram um batalhão. Os caboclos me prenderam. Foi com a muita da razão. Eu era um corpo sozinho, eles eram um batalhão. Vai, caboclo, tu vai reparando. Vai, vai, aqui está a filha, meu homem, para Francisco nos seus pés. Preso e bem amarrado, faça dele o que quiser. Meta cacete no negro da cabeça até os pés, que ali não tem mais galho do negro fazer boquete. Tá aqui o Chico que roubou o boi. Dá uma pisa primeiro nele aí, rapaz. Não esquece, não demora, dá uma pisa nele mesmo. Chico! Pera aí! Não faça uma coisa aqui. O que, rapaz? O que é que aí, caboclo, dá uma pisa nesse bandido aí, caboclo. Já chega, caboclo, que ele berrou. Eu quero saber o que é que você quer da minha pessoa. Que, rapaz? Toda pergunta, Nego Chico. Tu rouba o boi da fazenda, não vem perguntar o que você quer. Eu contigo. Não roubei, mas se você entregar minhas armas... Entrega as armas dele aí, caboclo. Que dá uma pisa nele também. Sim, tá armado, vamos se entender. Então eu já vou me retirar. Porque eu já tô armado, eu não rapaz, sei nada o que fazer. Dá conta do meu boi, Nego Chico? Seu, mas eu não gosto de mentira. Eu vou lhe falar a verdade. Se você tiver algum vaqueiro, daqueles ladrão da o sua... O que, rapaz? Respeita, Nego Chico. Vaqueiro vai buscar meu boi. Não vai demorar. Eu quero meu boi brincando. Não deixa Nego Chico te enrolar. Eu quero meu boi brincando. Não deixa Nego Chico te enrolar. Eu vou. Vaqueiro vai buscar meu boi. Não vai demorar. Vaqueiro vai buscar meu boi. Não deixa Nego Chico te enrolar. Vaqueiro, é esse que é o boi, vaqueiro? Meu, foi o melhor boi que eu encontrei na fazenda. Nego Chico! Vem aqui, Nego Chico.
Este aqui é o boi. Tio, o que tu tirou da minha fazenda, esse tourinho pra você, e é do melhor que eu tenho. Eu sou fazendeiro, tenho muito gado, e eu trouxe esse aqui pra você. Rapaz, nego Chico, dá conta do meu boi, brincando do jeito que tu achou aqui, tá? Tá isso. Tio, esse boi tá sadinho. Tio, eu vou lhe falar uma coisa. Lá em casa, a minha preta velha, Catirina, ela tava com sinal de gravidez do meu Chiquinho. Então ela desejou comer uma banda do coração dele. E eu tirei. Mas esse boi tá vivinho e tá bonzinho, senhor. Rapaz, o boi deitado não pode nem levantar. Eu quero meu boi bom brincando como ele tava, nego Chico. Dá teu jeito. Você tem algum doutor? Tem, doutor. Tu paga, doutor? Eu pago e ele paga, senhor. Agora o dinheiro tá no bolso de gaguinho. Rapaz, tu dá teu jeito, nego Chico. Doutor! Garoto, me leva um recado. Além de te pagar bem pago, me faz um favor. Garoto, me leva um recado. Além de te pagar bem pago, me faz um favor. Viaja no primeiro avião pra no Japão e no Caio do Sul. O trabalho é pesado, é pra muito dinheiro. O Deus é mencionado por todo o Brasil. O trabalho é pesado, é pra muito dinheiro. O Deus é mencionado por todo o Brasil. Ah, doutor! Ô, nego Chico! Ô, doutor, eu mandei te chamar pra te me recetar esse bolso, rapaz. Me paga, nego Chico. Eu pago, rapaz. Eu sou rico. E rico muito. A receita, tio boi, é banha do Jurará. O vaqueiro aboia aqui e tu escuta por lá. A hora de São João, São Pedro e São Marçal. Aê, baiano. Baiano, chapéu de cor. Barba e cacho de algodão. Conta a careira do dente enquanto os bois botou no chão. É tu agora, ladrão filho. Aê, Turino, Turino da ponta fina, fio da vaca araçá. Tu abre a porteira do meio e deixa o novio passar. E aê, aê. Atirei, mas não achei. Já foi meu tiro perdido. A porva foi queimada, meu chumbo foi derretido. Jurou, meu irmão, jurou. Ai, lá de trás da minha casa tem um pé de pimenteira. E acabei com as folhas dela de botar nessa bicheira. Na hora do rado boi, que a gente aboia, aquilo é maravilhoso. Quando a gente escuta o amo cantar o rado boi, é excelente, né? Meu povo, a noite é tão linda, meu touro pasta no luar. Meu povo, a noite é tão linda, meu touro pasta no luar. Em cima da relva ele gemia, foi dar sinal no meio do mar. E quem tem paixão desabafou quando soube que o touro do Maracanã urou. E quem tem paixão desabafou quando soube que o touro do Maracanã urou. O que aconteceu na ilha, o povo é sabedor. O que aconteceu na ilha, o povo é sabedor. Aquele cantor levou um choque e caiu. Dentro de uma arapuca foi ele mesmo quem armou. Aquele cantor levou um choque e caiu. Dentro de uma
arapuca foi ele mesmo quem ajudou. É tão linda, meu povo passa no luar. Meu povo, a noite é tão linda, meu touro passa no luar. Em cima da réu ele vem, foi dar sinal no meio do mar. E quem tem paixão desabafou quando soube que o touro no Maracanã usou. E quem tem paixão desabafou quando soube que o touro no Maracanã usou. Dança bonita, você vê que na hora que o boi tá ali, parece que o boi tá sorridente. Então era que já tem um momento que o boi tá assim triste, você já percebeu isso? Tem uma história que ele canta, que era que o boi assanha e aquilo ali contagia todo mundo, e o boi, mas até o boi mesmo fica alegre aí, pronto. Mas eu acho que ele usou o boi para dizer que a Catirina que tava desejando, mas que eu acho que ele tinha uma inveja de não ter, porque se diz na história que ele não era um pobre, ele era um rico, só que era miserável. Ele andava todo esfarrapado para tirar onda de pobre, mas que ele era um fazendeiro também, né? Ele também era um fazendeiro. Só que na fazenda dele não tinha um boi tão mimado e tão mimoso como aquele. Então o que acontece? Ele levou o boi. Depois de ele ter roubado o boi, mas como ele trouxe o boi, conseguiu o doutor para pagar o doutor, para o veterinário para curar o boi, ele passou a fazer parte da festa. E depois dessa época, o boi não ficou mais aquele boi mimado e mimoso como ele era, ele passou a se rebelou. Tanto que ele se rebelou que o fazendeiro marcou o dia da morte dele, né? Convidou todo o povo da fazenda e disse: olha, nós vamos matar aquele boi e vamos beber o sangue dele e vamos comer a carne dele. Todo mundo aqui. E o Pai Francisco fez parte disso. Foi ele que foi matar o boi. Te despede, boi, que tu vais morrer. Te despede, boi, que tu vais morrer. São João determinou, nada eu posso fazer. São João determinou, nada eu posso fazer. Te despede, boi, que tu vais morrer. Te despede, boi, que tu vais morrer. São João determinou, nada eu posso fazer. São João determinou, nada eu posso fazer. Te despede. Vai morrer, nosso boi vai morrer. Vou sentir esta separação. Vai morrer, nosso boi vai morrer. Vou sentir esta separação. Uma lágrima cai dos meus olhos
Ai, meu Deus, que dor no meu coração. Uma lágrima cai dos meus olhos. Ai, meu Deus, que dor no meu coração. O nosso morão, vamos arrancar o nosso morão, que nele morreu um touro, vitória de São João, que nele morreu um touro, vitória de São João. Vamos arrancar o nosso morão, vamos arrancar o nosso Adeus, morena, eu já vou. Ciúme sempre foi inimigo do amor. Adeus, morena, eu já vou. Ciúme sempre foi inimigo do amor. Não é bom viver brigando, não é bom ficar sozinho. Esta flor maravilhosa se cultiva com carinho. Quem ama não abandona. Nasci só pra ti, meu bem. Coisa boa não me enjoa. Eu não te troco por ninguém. Quem ama não abandona. Nasci só pra ti, meu bem. Coisa boa não me enjoa. Eu não te troco por ninguém. Chega no molho, aquela tupiada, aquele bailado, aquilo vai fazendo ele transformar. E passa a desfazer qualquer que seja os fluidos ou tendências negativas. O bailado, o batido, transforma. Claro que é de melhor. Desperta, Maracanã, e vens ouvir o teu guriatã. Desperta, Maracanã, e vens ouvir o teu guriatã. Já estou de novo ao redor da fogueira. Chamei meu povo pra sombra da palmeira. Vou reunir, vou guarnecer. Batalhão de ouro vai fazer terra tremer. Vou reunir, vou fazer, batalhão de ouro vai fazer terra tremer. Vem,
Mas estou de novo ao redor da folheira, também no povo da sombra da palmeira. Whoa!